Lá em cima, o Corcovado com Cristo de braços abertos. A empregada matou minha mulher a facadas. A empregada matou minha mulher. E agora? Eu sou um viúvo, fracassado. O Brasil é mesmo uma terra abençoada. Eu sou um viúvo fracassado. Eu sou um viúvo fracassado. E agora? E agora? Eu sou um viúvo fracassado. E agora? E agora? O Brasil é mesmo uma terra abençoada. O Brasil é mesmo uma terra abençoada. O Brasil é mesmo uma terra abençoada. E a empregada matou minha mulher a facadas. A empregada matou minha mulher a facadas. O Brasil é mesmo uma terra abençoada. Eu sou um viúvo fracassado. Eu sou um viúvo fracassado. O Brasil é mesmo uma terra abençoada. A empregada matou a minha mulher a facadas. A empregada matou a minha mulher a facadas. Perhaps she strayed to say something.
Quem se entregar agora morre depois. Cuidado, madame!
família, um som de cola, não dá pé. De um lugar, madame, onde gente morre de fome. A gente trata como bicho. Eu gosto de limpeza, detesto mau cheiro. Por favor, limpe as vias diariamente. Nada de rádio ou televisão quando eu não estiver em casa. E não cante no banheiro. Eu detesto barulho. Tem folga no carnaval? Vamos ver. Vitorina, eu já disse que não gosto de barulho. Sou uma pessoa nervosa. Sou uma pessoa nervosa. Thank you.
Não gosto de música alta em minha casa. Arrume suas coisas e vá embora. Arrume suas coisas e vá embora. Arrume suas coisas e vá embora. Vá embora!
Horas da manhã, entro na repartição, cumprimento o meu chefe e vou marcar meu cartão. Às 10 horas, quando a pista, eu saio para almoçar, mas tardar às 6:30, vou regressando ao meu lar. 4 horas da manhã, eu já estou de pé, enquanto eu lavo o rosto, ela faz o meu café. Horas da manhã, entro na repartição, cumprimento o meu chefe e vou marcar meu cartão. Às 10 horas, quando a pista, eu saio para almoçar, mas tardar às 6:30, vou regressando ao meu lar. 4 horas da manhã, eu já estou de pé, enquanto eu lavo o rosto, ela faz o meu café. Falei com ela outro dia no telefone. Ela tem que estar desanimada. Ô, louca. Foi pra Cuiabá. Tinha um primo que tinha um amigo que pediu pra casar com ela. Foi tentar o mercado negro da borracha. Borracha? Que gelada, hein? Posso perguntar uma coisa? Qual é? Você quer pro vestido da madeira? Não, muito grande. Vou apanhar um aparelho de gilete, umas calcinhas e um sapato vermelho. Mas o resto tá aí, dá vontade. Tá precisando de um despertador. Ih, tem vários, aqui não falta. Pode apanhar.
limpeza. Cadê terça-feira é limpeza? Depois você me ajuda a botar essa mulher no banheiro, tá? A última casa que eu trabalhei, a madama tomava um esforço, cortava o corpo todo com gilete. Ah, suja. Esses bichos estão com o dia contado. Cadê o xererê? Você sabe, tá todo mundo nessa de horário. A maior dessas madamas agora é te encher o saco. Tá certo, tá errado. É pra lá, é pra cá, é assim, é assado. Pô, qual é a nossa? Bem, diz o que você tem feito, hein? Nada. Quer dizer, fui à praia hoje de manhã. E manhã não. Meio-dia! Vem cá, você ainda canta, hein? Como é que foi aquele negócio lá daquele programa que você me falou? Fazer um pé. Muita intriga. Todo mundo contra. Você está preparando alguma coisa nova, assim, né? Negócio de repertório? Estou mudando o repertório. Ah, é? Preparando o número novo. Hey there, you wet the stars in your eyes. Love never made a fool of you. You used to be too wise. Hey there, you own that high flying cloud. Though she was through a clam to you, you think someday she'll come to you. Better forget her. Hell with her nose in the air. She had a dance on a run, run to
estou nessa, mas também estou em todas. A gente tem que aprender o que estava errado. Mas por que não pode estar certo? Eu não sei de nada. Eu juro que não sei de nada. Mas eu topo qualquer negócio. Sem essa de horário. Sua mãe como é que tá? Ah, na mesma. Perna cheia de varizes. Um dia desse eu junto uma nota e faço uma plástica. Eu conheci uma madame que fez 5. Ela tinha a pele tão puxada que o buraquinho que eu fiz nela com a faca ficou que nem uma bacia. A próxima vez você me leva com você, tá? Quero entrar nessa. É moleza. Você pode começar sozinha. Tem muita madame aí dando sopa. Tem no jornal. Difícil é a primeira vez. Depois é moleza. Dessa ponta a outra, vai ser uma festa. Essa de macumbeira é feia. Essa de macumbeira é fria.
vi Jesus. Eu vi Nossa Senhora. Eu vi Jesus, o nosso Deus. Eu vi Jesus. Eu vi Nossa Senhora. Então pede pra ele dar um pulo aqui embaixo, que a barra aqui tá violenta. Eu vi Jesus. Thank you.
Aí, hein? Pensas que eu não sei? Toma cuidado, pois um dia eu fiz o mesmo e me estrepei. Aí, hein? Pensas que eu não sei? Sou camarada, faz de conta que eu não sei. Menina que chega em casa às 4 da madrugada, e quanto mais a escada vai subindo, na boca do vizinho vai caindo. Queria te ver no asilo de camisola, de camisola. Queria te ver na esquina pedindo esmola, pedindo esmola. Queria te ver na frente de uma pistola, todo frajola, de fraque e de cartola, na padiola, de boa bola. Queria te ver no asilo de camisola, de camisola. Queria te ver na esquina pedindo esmola, pedindo esmola. Queria te ver roendo um bife sola de caçarola. Queria te ver no inferno sem ventarola, de boa bola. A madame me deu flag e começou a chiar. Essa dona tá pensando o quê, hein? Nem tenho mãe, né? Sei lá. Tô de saco cheio. Rolando umas coisas. Depois eu te falo, boneco. Gosta de ser doméstica, não dá pé. Agora tem uma de acordar cedo pra fazer mingau. Regime, basta o que eu vivo. Que é isso? Um dia desse eu acabo com a folga dessa mulher.
negócio é derreter o chumbo. Cuidado, madame! Vamos se ver um dia desses, tá? Você sabe onde é a casa de Jacó? Sei. Aparece lá, tá? Aparece lá, Palpito. Thank you.
futebol é bola na rede. Fósforos marca olho, Pinheiro ou Beija-Flor. Produtos e qualidade Fiat Lux. Vai para a cobrança o Vasco da Gama, que ganha por 1-0 ao América no Maracanã. Mantendo-se firme na liderança e com invencibilidade ainda na Taça Guanabara, segunda fase de classificação. Olha o Jonas como está apavorado. Correu Silva, emendou pelo alto a linha de fundo, encobrindo a cidadela americana. Bateu com violência, mas a bola subiu muito. E o detalhe, ô Paulo, é que o Santana, que é um respeitável pai de santo, continua também invicto no Vasco. Bola lançada na devolução de Jonas, que ainda não se conforma em ter largado aquela bola. Bastante abatido, pelo menos a distância e a impressão que se tem o goleiro do América. Bola lançada com Silva recebendo. Encostou pelo miolo para Buglé, veio de trás, penetrou, rolou na ponta direita para Fidelis, atinge a lateral da área, vai cruzar a bola perigosa. Na zona do Agrião, subiu Silva, sobrou o balão agora para Jailson, para Tião. Correu para passar, finalmente subia. Foi para o meio de campo para Antunes. Antunes põe a bola pela frente, vai descendo num galope tremendo, acaba perdendo para Buglé. Buglé para João, que recua no meio da rua para os braços do arqueiro Andrada. Geraldo Borges. Bom, o Santana pode ser pai de santo, mas o Vasco está levando a melhor. O que está ganhando é o meio campo. Isso é que é importante. Silva encostou em Buglé, vem Kocilek, ou então se aproxima Jailson, fazem a jogada por ali e então abrem. Se o Jailson está presente, é o Fidelis que entra pela ponta. Se é o Kocilek que encosta, é o Jailson então que cai pela ponta. Está o Vasco dominando aquela zona toda. O meio-campo do América decresceu e já não munifica tanto o seu ataque, que está meio divorciado do seu meio-campo. Em qualquer ponto do país, futebol é com a Nacional. Ele propõe. Antenógenes Silva, de seu acordeão, interpretou de sua autoria e Hernani Campos, Quem Pode Esquecer. Manchas, espinhas, cravos e imperfeições da pele desaparecem como por encanto com o uso dos cremes Marsilia. A maravilha da ciência a serviço da beleza. Cremes Marsilia.